Hoje vou-te falar de um dos pedais mais importantes no que diz respeito a praticar guitarra, o looper. Como o nome indica, um looper é um pedal que reproduz um trechinho em loop, ou seja, em repetição, um trechinho que tu graves. Isto é muito útil para praticar improviso, para praticar um solo, por exemplo, ou mesmo para compor. Eu vou-te mostrar aqui como utilizar o looper para praticares aí em casa. Então vamos lá, o looper que eu tenho apenas tem duas funções. Este botãozinho para iniciar a gravação, para pausar, dependendo das vezes que eu clico aqui, para pausar, para reproduzir. E aqui um knob apenas com o volume que o som do looper vai sair. Pode ser mais baixo, por exemplo, eu posso querer tocar uma pequena progressão de acordes para tocar um solo em cima e coloco ali o volume da progressão de acordes que vai estar a repetir. Então, uma coisa muito simples que podemos fazer com o looper é fazer overdubs. O que é um overdub? É uma dobra, ou seja, nós tocamos uma sequência de acordes e depois podemos tocar, por exemplo, arpejos só com algumas notinhas do acorde por cima e fica como se fosse duas guitarras a tocar a progressão. Os exemplos que eu vou dar aqui neste vídeo serão com a música Patience, dos Guns N' Roses. Vamos lá ver. Então, eu vou tocar a progressão de 4 acordes de introdução da música e depois vou tocar esses acordes, mas com arpejo aqui noutra zona do braço da guitarra. Isto, por exemplo, é muito útil para praticar acordes noutra zona do braço da guitarra, ok? Eu vou tocar os acordes Dó, Sol, Lá maior e Ré maior e os overdubs vou fazer os mesmos acordes, tocar as notas dos acordes, mas aqui noutra zona do braço da guitarra, ok? Para quem está a aprender as tríades por toda a guitarra, isto é um ótimo exercício. Então vamos lá. Quando eu clicar aqui, vou acionar o looper. O que é muito importante? Eu vou ter que tentar tocar e terminar o meu loop no timing certo. Ou seja, quando eu clicar aqui, tenho que começar, ou seja, agora estaria a gravar, tenho que começar a tocar. Se eu tocar duas vezes, ele apaga. Pronto. E quando estiver no final, tenho mesmo de acertar no momento em que tocaria a próxima volta, ok? Então vamos ver. Então vamos lá, vou tocar Dó maior, Sol maior, Lá maior e Ré maior. Ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4... Esta sequência que eu toquei vai ficar a reproduzir como background, ok? O que é que eu vou fazer agora? As tais dobras. Vou tocar as notas dos acordes. Ó, vou pôr a gravar. Sol maior. Lá maior. Ficará aqui a tocar. Poderia usar isto como composição, ok? Poderia utilizar esta função para compor as minhas próprias músicas, fazer as dobras, para a música não ficar tão simples. Podes utilizar isto para treinar, eu vou-te já mostrar como, os improvisos. Então, esta foi a primeira função, fazer os overdubs. Agora eu vou pegar, imagina que eu estou a praticar, aprendi o solo desta música principal e quero praticar o solo sozinho, ok? O que é interessante? Eu tocar, gravar a sequência de acordes do solo inteiro e praticar em cima. Isto é ótimo porque para treinares o teu timing, também na parte rítmica, e porque tu podes treinar em várias velocidades. Se eu tocar a progressão de acordes mais rápido, vou ter de tocar o solo mais rápido. Se eu tiver muita dificuldade ainda, posso tocar mais devagarinho e praticar mais devagarinho. Então vamos lá, a sequência do solo é maior e eu vou gravar a sequência duas vezes, ou seja, vou repetir os acordes duas vezes. Porquê? Porque na segunda volta tocamos o último acorde, que neste caso será o Ré, mais compassos, ok? Então eu vou tocar isto duas vezes. Será Dó maior, Sol maior, Dó maior, Mi menor, Dó maior, Sol maior, Ré maior duas vezes, ok? Eu se calhar vou passar aqui o vídeo à frente, vou gravar aqui no looper para isto não ficar muito extenso, não esticar aqui muito o vídeo. Então vamos lá. Ok, já tenho aqui o loop gravado. Já agora, isto também é uma ótima
esta função de tocares um solo em cima dos acordes também é ótimo para tocares para alguém. Imagina que tocas apenas, és apenas uma guitarra, não é? Queres tocar o solo, mas não tens outro guitarrista para tocar os acordes. Então podes recorrer aqui ao looper para tocar o solo e mostrar a amigos, a família, quem tu quiseres, ok? Então vamos lá, eu já gravei a sequência. E o que é que eu vou fazer agora? Imagina que eu estava a praticar o solo, vou esperar que isto dê a volta e vou até ativar aqui o delay também. Foi a primeira volta, agora vem a segunda volta. E depois disto, vou então começar a praticar o solo, ok? Vou passar aqui um bocadinho à frente. Ok, então a melhor parte é que além de praticares vais estar a divertir-te muito mais quando tocas desta forma. É extremamente divertido. E é ótimo para acertar sempre o timing, para treinares o timing nas músicas. Porque quando estás a ouvir um solo e a praticar o solo em cima do solo gravado, ok, da gravação original, tu por vezes não estás a associar, o teu ouvido não está a associar onde é que o solo está em relação aos acordes. E isso é fundamental, porque se praticas só com a música, quando tens depois outro guitarrista e vais tocar, por exemplo, até vais tocar no palco e não tens essa referência, tu às vezes perdes-te ali um bocadinho. Então é muito importante tu conseguires fazer a referência do solo aos acordes, ok? Fazeres a referência de onde estás no solo ouvindo os acordes. Outra função extremamente importante, claro, é praticar o improviso. Eu poderia escolher, por exemplo, imagina que estás, queres praticar especificamente uma escala, mas o solo entre dois acordes, ok? Queres solar ali sobre dois acordes específicos. Imagina que queres solar aqui em cima de Lá maior e de Ré maior. Imagina, queres tocar aqui. Vou tocar dois compassos em cada um. Um ótimo treino, ok? Imagina que queres praticar a tua capacidade de tocar as notas do acorde, cada acorde, quando esse acorde aparece na música. Imagina, as notas do acorde Lá são Lá, Dó, Lá, Dó sustenido, no caso Lá maior, e Mi, e no caso Ré temos Ré, Fá sustenido e Lá. Então o que eu quero é o quê? Vou tentar tocar o Lá, vou tocar com a sétima, como se fosse aqui um blues, e o Ré. Quando estiverem Lá, eu vou tentar focar-me em repousar numa nota do acorde de Lá. Quando estiver em Ré, eu vou tentar focar-me em repousar numa nota que esteja no acorde de Ré. Então vamos lá. Então vou gravar primeiro o loop. Vamos lá. Ré. Ok? O loop está gravado. Agora, só pausar aqui para falar. Quando fazemos este tipo de treino, Podes estar a praticar um lick. Eu, neste caso, estou a fazer este tipo de treino específico para acertar nas notas de cada acorde, mas poderia estar a praticar outras formas de improviso. Por isso, simplesmente estar a querer tocar a escala de Lá menor e praticar em cima dos acordes, estar a praticar um lick em específico em cima de diferentes acordes. Neste caso, neste tipo de treino, não importa muito se o sol fica bonito ou não, o que importa é tentares acertar em cima, tentares acertar nas notas do acorde quando esse acorde aparece. Por exemplo, Lá. Vou tentar focar-me, quando aparecer o acorde Lá, vou tentar repousar sempre na tónica Lá. Quando aparecer o Ré, vou tentar tocar a nota Ré. Então vamos lá. Primeiro deixo correr uma vez aqui a sequência toda e depois tento então acertar nas notas Lá e Ré quando o acorde muda. Lá e Ré. Então vamos lá. Agora tem que acertar em Ré a seguir. A seguir tem que acertar em Lá. A seguir em Ré. Agora, quero acertar em Mi quando for o acorde Lá. É o quinto,
faço o sneak, vamos lá. Então agora, quando tocar o acorde de Lá, como estamos num blues, eu quero tocar a terceira menor, ou seja, vou tocar o Dó. Quando tocar o acorde, quando aparecer o acorde de Ré, eu quero tocar a nota Lá. Então vamos lá. Lá. E Ré. Tenho que acertar agora em Dó. E agora em Lá. Isto é um ótimo treino, não faz parte aqui do contexto do looper, mas é um ótimo treino que podes fazer com o looper para melhorares a tua capacidade de tocar os intervalos dos acordes quando estás a improvisar. Ok? Obviamente podes utilizar este looper para muito mais coisas, a tua criatividade é o limite, basicamente. Se estás a ver isto no YouTube, podes ver aqui em baixo na descrição algumas recomendações de loopers. Há alguns loopers que têm umas funções mais avançadas, além desta de fazer a repetição, que é a principal. Se estás a ver só no Instagram, eu vou deixar um link na biografia, ok? Podes ir lá ver, então, algumas recomendações de loopers. Vemos no próximo vídeo.